Salve, salve, rapaziada, chegamos hein? Muito boa noite a todos. Quem tiver aí já deixa o likezão pra fortalecer, já deixa aquele salve para gente saber quem tá aí também. E vambora! Vambora vamos embora que tem tempo que a gente não aparece aqui no YouTube, pelo menos em vídeos longos e lives. Então hoje é dia pra gente trocar ideia, temporada regular tá no final. Não, não, acabou nada. Vamos Vamos ver a melhor forma. Mas é isso. Quem tiver aí, já deixa o like. Já deixa o salve. Pra gente trocar ideia e saber quem tá aí com a gente, né? Os fiéis devem ser, deve, deve estar, né? Os fiéis. Mas é isso. Vambora. Vambora. Tá muito calor. Eu jurava que hoje, quando eu saí de casa, eu achei que ia chover só porque a gente ia fazer live. Porque o tempo fechou. O tempo fechou do nada. Eu falei, não, não é possível que vai manter a escrita de quinta-feira chover. Mas... Até que não choveu, não. Deu tudo certo. <laughs> Deu tudo certo. Verdade. É, Verdade. Verdade. até. É. Sim. Verdade, verdade. É o que é roubado, né? Cadê o time? Você tipo assim, para cravar o favorito? Aham. Uhum. Acho que tá até longe disso comparando com outros times. Mas. É isso, é o de mais forte dessa temporada. É isso. Thiago dos Santos, a voz do Alê e do HN tá muito baixa. Tá, Mac. Vamos, vamos acertando. Você? Aumentei aqui, aumentei aqui. Não, eu que tinha. Diminuído aqui, pra mim tá bom a voz de vocês. Agora tá Tô. ok, acho que agora tá ok. <coughs> Nossa, que foi Mas, chegando, já deixa o like aí para fortalecer. É isso, galera. Thiago dos Santos, estamos junto, irmão. Obrigado pelo feedback. E vamos galera. Deixa eu fechar meu WhatsApp web aqui para não ficar apitando. Vambora embora. Vamos dar uma passadinha, hoje a gente tem muita coisa para falar. A gente vai dar uma passadinha pela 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 classificação, né? Lá no site da NBA, já tem a tabela. Tem tem mais ou menos a tabela lá de como ela tá como tá montado, né, os confrontos. É, não tá atualizado. Não, não, tá, tá atualizado, né? Mas pode ser que mude até o final. Porque ainda tem jogos. Ainda tem alguns jogos para acontecer. Então a gente pode dar uma passada por essa tabela também. E vamos lá, vamos lá. Hoje tem notícia também, pra gente dar, tem muita notícia. Muitas coisas estão acontecendo. e Fofoca. Vamos... Fofoca. Fofoca é bom, né? Fofoca a gente sempre gosta, né? Olha <laughs> o Luffy, Slow Luffy aí, ó. Deploy Wambi. Não, ainda não. Ainda não. É. O Ayrton Oliveira, porra galera, que saudade. Tamo junto, irmão. A gente também sente, a gente também sente. Deixa o like aí, galera. Bem ocupado. É. Vamos lá, vamos abrir o site da NBA logo aqui pra gente falar, ver os jogos de hoje. Ver os confrontos que temos hoje. Ver os confrontos que ainda uhum. faltam também. Porque falta pouca coisa. Se eu não me engano, a gente estava vendo pouca ontem coisa. e acaba domingo. A temporada regular, né? É Acho... domingo ou sábado? Deixa eu ver aqui. É... 13, 14... É domingo. domingo. É domingo? Acho que é domingo. É domingo. É, aí na terça-feira começa ah. o play -in. Sábado não tem jogo, é isso mesmo? Não, sábado não tem jogo. Ah, é domingo. Domingo, um monte de time jogando no mesmo horário, né? Sim. Começa... Inclusive... Deixa eu botar Como na é? tela pra galera ver também. O que eu estou vendo. Cadê? Oh, Inclusive, galera. alguns desses jogos... Alguns desses jogos já descartaram o Lakers e o Oros, né? Sim. De conseguir uma vaga direta para playoff. Ou seja, Sim. ficar de, pelo menos em sexto. Sim. A pessoa não tava entendendo. Ah, mas os jogos que faltam de bola, eu acho. Dá para ele ter X vitórias, né? Sim, sim. Mas não tem como por causa dos confrontos dos outros times, que basquete não tem empate, né? É. Não <laughs> tem que vencer. Aí <laughs> é bem dizer por isso. Só que rapidinho, o Petrone, cara, Lucas Petrone, 29 meses de membro, tão Opa. junto, irmão. Obrigado, sempre acompanhando a gente, sempre fortalecendo. Nosso nosso primeiro membro, né? Foi é, ele, né? foi ele, foi ele. Acho que foi ele sim. Então, tamo junto, meu amigo. Salve, salve. Vamos lá. Ó, oh, tá aqui hoje, esses são os jogos de hoje, né? Dia 11/4. do 4. Hoje Não, nós hoje tem poucos jogo, jogos, são só, só cinco. Né? É, hoje tem Chicago Bulls e Detroit Pistons, New York Knicks e Boston Celtics. Bom jogo. No Houston... Prime? Sim, no Prime. Houston Rockets e Utah Jazz. É Pelicans e Kings, esse jogo aqui jogo é importante, vale. importante importante. E não só importante também. Exato. É, é rodada dupla, né? É. E não, só, não, só, não é só importante para eles dois, não. É importante pro Lakers, é importante pro, pro Warriors. E, e no jogo também tem Warriors e Portland. Hoje, né? E o Warriors uhum. que vai poupar alguns jogadores. Draymond Green acho que não joga, e o Clay Thompson também, não. Né? É. é. Eles dois, eu acho que não jogam. Mas, enfim. Esses são os jogos de hoje. Como a gente tava vendo aqui, ó. Amanhã tem jogo também. Né? Amanhã muito, muito. Nossa, amanhã tem muito jogo. Nossa, muito jogo amanhã. <laughs> Quantos jogos amanhã? Meu Deus. Dois, um, quatro, dois, quatro, três, oito, dez, doze, quatorze. Todos os times jogam Todos amanhã? Todos os times jogam amanhã. isso que eu tô vendo. Eu tô... eu fui rolando pra baixo aqui, velho. Não acaba? Todo mundo joga Caraca. amanhã. E no eu sábado não tem jogo, né? A gente viu aqui no sábado também, não tem jogo. E descansar, né? É. E domingo acaba. Tá aqui dia domingo 14. Acaba. Dia 14, domingo acaba. E bem cedo, tá? Começando bem cedo pra gente aqui, meio-dia, né? Lá é uma hora da tarde. Aqui tá 14 horas, primeiro jogo. É. A partir ah, das 14 horas. É, 14. É, é uma hora depois, né? Uma hora antes. É, é duas horas da tarde pra gente aqui. Começando a partir das duas horas da tarde. E todo mundo joga também. Aí depois de duas horas da tarde tem jogo quatro e meia. É, depois, é. Isso aí, a rodada começa. Muita minutagem controlada. É. Duas horas da tarde e quatro tem. e meia. Todos os jogos vão ser esse horário. Tem jogos importantíssimos no, na última rodada, cara. Sim. Pega aí Lakers e Pelicans perfeito Suns e Timberwolves jogo Sim. importante tem Mavis ou KC mais pro KC né talvez buscando a liderança na conferência até lá uhum. é qual é o outro jogo importante aqui Vai dizer é esses né na conferência oeste deixa eu botar na tabela Bucks aqui e Magic Bucks e Magic também Sim. Bucks e Magic ó é isso tá na tabela aqui agora hoje os confrontos ficariam assim né? Ainda pode mudar, porque como a gente falou, vai ter confronto direto. Vai ter confronto direto. Ainda principalmente na, na do lado oeste, né? O lado oeste que está uhum. muito embolado. Então. Ó, o Kings vai enfrentar. Vai enfrentar o Pelicans. O Lakers vai enfrentar o Pelicans. O Warriors, eu acho que enfrenta o Pelicans também. Minto, o Lakers pega o Kings, né? Ah, enfim. Tá aí. Isso aqui tudo pode mudar ainda. Pelo menos na conferência. Oeste, isso aqui pode mudar. E pode Sim. mudar a ordem. Pode mudar a ordem do play aqui. Que é muito importante. Do play. Pode. E da liderança. E da liderança, verdade. Os três primeiros. Os três primeiros. Verdade. Quarto e quinto não, não muda mais, não. Só se for para mão de quadra, né? Que o Mavis hoje está uma derrota a menos. É. É, é o confronto. Uma derrota... Não, é, o Clippers está com uma vitória a mais. Isso, isso. E uma então, derrota a menos. Então eles, eles podem. Trocar de ordem, quarto e quinto. É o único o confronto Pelikas, que tá decidido, né? Nos... É, o Pelicas não ultrapassa ter... mais o, o Meves e o Clippers ou o Mavis não ultrapassa mais o Thunder. Isso. Então, quarto e quinto já tá definido aí. Clípes e Meves vão se enfrentar. Falta definir quem vai começar jogando em casa primeiro, né? Quem vai ter a melhor campanha. Perfeito. Bem disputado, Sabe, cara. Perfeito. Caramba. Aí... Até o confronto que já tá definido pode mudar a ordem do mandante. Pode, pode, pode. <laughs> É, e legal, esse é final aí. É importante. É, e hoje ficaria assim, né? Se mantivesse essa, essa mesma classificação, hoje ficaria assim. O Lakers enfrentaria o Warriors. São os dois últimos do play. -in. O mando de quadra do Lakers, porque tá em nono. É, o vencedor daqui pegaria o perdedor de, de Phoenix Suns e Sacramento Kings. Sim. Acho que é um consenso geral, cara. Tirando os torcedores aí do Suns e do Kings. <laughs> que fácil Lakers e o Oro. Sim, sim. Acho que é o que todo mundo quer. Que pelo menos ou... mude, a, mude a posição ali do Oro ou do Lakers pra eles poderem é... passar os dois, né? E muita gente torcendo contra o Pelicans, né? Verdade. De Descer, enfim. É, tem chance do Lakers ficar à frente do, do Kings, né? Tem. Tem, pô. Tem sim. Tem. Seria muito importante, cara. Muito importante. Não é importante porque, porque por exemplo, tem duas oportunidades de avançar. Sim, isso aí. E, e também você foge do Nuggets, né? Isso é. Depende de quem vai terminar em primeiro. Não tá definido ainda. É. Ah, provavelmente deve ser o Nuggets. Provavelmente nugget. vai ser o Nuggets. Assumiu a liderança. Dificilmente vai perder. E jogo bom, hein? Né? Jogo bom. O, ontem. O, o jogo de ontem. Jogo bom. Jogo bom. Ur, aquela... aquela... Aquela esperteza do Yuki, de todo de, esse negócio dele de amarrar o cadastro, desamarrar o cadastro. Pra pedir desafio Pra pedir desafio, Tem mesmo. que ser revisto esse negócio aí. Não é a primeira vez que ele faz, não. <laughs> já não é a primeira vez. Tá ficando manjado não, peraí, já. Vou amarrar. É. Aí o cara vê o replay, né? Sim. dá tempo de ver e desafiar. Exatamente. Tá ficando manjado. Safado. Playoff vai fazer isso, com certeza, em algum momento. <laughs> ah, com certeza. Aí o Denver Nuggets pegaria o oitavo, né? O que passaria em segundo aqui do play-in. E o Minnesota o Timberwolves hoje pegaria o sétimo. É, e pro Pelicans, Suns e Kings, acho que esses três ainda tem chance de ficar em sexto, né? Uhum. Não tô enganado. Pegaria o OKC, parada dura também, cara. Embora já tenha falado aí com o OKC, uhum. não, não vou botar todas as minhas fichas no OKC, nesses uhum. playoffs. Embora estejam fazendo por merecer. Já falei várias vezes, time muito jovem, né? Primeira participação em playoff da maioria ali, o Shea já disputou, muito jovem. Uhum. Mas não é meu favorito aí desse top 3 aí. Pra ir avançando. Mas é um time para se possível, escapar, né? Mas tu escapa de um aí tu vai enfrentar o. <laughs> o Timber Defesa forte pra caralho. É, eu acho que aí. dos cinco primeiros. Dos cinco primeiros ali, eu acho que o OKC seria. O que a, a. pode escolher quem você preferir enfrentar no playoff. Eu acho que escolheriam o OKC. Justamente não por, sei, por causa cara. dessa fragilidade, cara. Eu vejo um clipe ah, é A gente tá teorizando, né? Eles sim, podem muito sim. bem não sentir. Igual o Atlanta Hawks, sim. alguns anos atrás, foi pra final de conferência. Né? Mas a gente sabe que o playoff é diferente. É outro jogo. É outro jogo. É, vamos falar da Conferência Leste? Deixa eu só ler o que a galera tá falando aqui. É, o Ayrton Oliveira falou: NK, se nós pegar o Lakers, nós sai Que isso, cara? Não é assim também, não. Ah, na, na temporada deu 3-1, né? 3-1. 3-1 contra 3 -1. o Lakers? Eu acho, que, eu acho que dois desses jogos aí não tinham o Anthony Davis, que é um fator hum. muito importante. Gou bastante. É, eu não sei, mas eu acho que não tinha o Anthony Davis. No último não tinha, não teve. Não tinha. É... Lucas Petrone Ando meio sumido porque fui promovido no trabalho. Parabéns, irmão. Parabéns, é show. Isso. E cada Muito vez bem. mais responsabilidade. Mas continuo assistindo todos os homem o caminho pro trabalho. Boa, moleque. É isso aí. Yurian. Fala rapaziada. Torço. Falar que torço pro Sanz desde 2004, 2005. Quando Mentira. comecei a assistir a NBA. Mentira. <laughs> Já vi. Assisti, que? Falou existir. Ah, assistir, não, assistir. Já vi esse time como o, o pior da liga. Quando começou a existir pré steve Nash pós. Não, pós Barkley, né? Pós-Nash é. foi sim. Não, mas assim. é muito pós barclay Nossa. <laughs> sim, oh, sim. Mas ele falou aqui, ó. Mas quem diria que no ano de Burker e Bill eu passaria mais raiva? Sim, cara, a gente vai falar bastante um pouco do bastante é, um pouco olha, olha só um que, um que contraditório é. é vamos falar um pouco tá, dos Sainz é, aí a expectativa era é lá em cima é então que ano que o que ano que o que ele foi para Fênix? É, ele começou em Fênix, né final dos anos 90, foi para Dallas 2004 ele voltou para Fênix, então eu acredito em você meu amigo eu é acredito isso. em você <laughs> o Matheus Evangelista se o Kings perder hoje fica com campanhas iguais ao do, igual ao do Lakers é, rapaz. É, mas aí tem que ver o confronto direto, né? Tem que so... ver o confronto direto o Lakers, pra ver quem fica na frente. O Lakers deu muito mole, era pra pegar o vaguinha direto aí de bobeira. de bobeira. Ah, a maioria dos times deu mole em algum momento, cara. Sim, sim. Não é. só o Lakers, né? Não só o Lakers. O próprio Oros perdeu no início da temporada vários jogos por detalhe. Não, o Oros perdeu Entendeu? Por... ganhou momento... do time grande e perdeu pro né? por... Spurs aquele deu... momento que caraca mo perder por poucos pontos ah, por um é. detalhe um erro sim, de, de sim. marcha mais de errada foi muito criticado no início da temporada do Steve Care, né sim sim o ah, que um poderia estar mais acima também o Worrals mas a temporada é isso né é, na, quem for na, mais na, regular <laughs> faz, na dá melhor na, na, na pirâmide que nós fizemos né a gente vai dar uma comparada, né que, que a quer é dar uma olhada aí. na pirâmide já ah não deixa eu falar do, é do leste primeiro aqui não leste, vou falar vou falar lá, vou falar eu... do leste primeiro aqui porque hoje, no, no play-in, tá o, o Atlanta Hawks em último, em décimo colocado. O Chicago Bulls em nono. Esse seria o, o confronto, o primeiro confronto. Nenhum né? dos dois nenhum dos dois tem chance de alcançar o 7-6 ou o Heat. Não. É. Mas pode alternar a ordem aí de quem começa. Manda de quadro. Bando é, um de quadro, é. E o outro confronto seria 7-6 e Miami Heat. 7-6 que, para mim, eu acho que... Ia pegar aquela vaga direta ali lá estava lá em cima. É, mas tá, tá bem próximo do Pacers, né? Um jogo só. Sim. É, ainda a coisa pode a mudar. Aí tem que ver. Né? Quem, quem acompanha os times de perto tá ligado. em o lance de modo direto. Sim. A gente tem que ver depois, né? Terminar empatado, quem, quem fica na frente. que o 76ers e Pacers eu não lembro. É. Um dos jogos que tiveram. Mas enfim. E enfrentaria 76ers ou Miami Heat. E o vencedor desses dois aqui, um passaria em sétimo. E o outro passaria em oitavo, né? E quem passar em oitavo sim. já pega de cara o Boston Celtics. É, o único time com mais de 60 vitórias. Sim. Renovou agora com Drew o Holly. Drew Holiday, né? Sim, sim. Eu vi torcedor do, do Celtics reclamando, pra caralho. É, porque ele já é um cara com uma idade avançada, né? Um contrato longo. 37 Mas <laughs> é, é. o Drew Holiday, Tem é. que respeitar. É, vamos ver o resultado Vamos ver a reclamação Bucks. vai, a reclamação acho que vai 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 vai, vai acabar ah, com a reclamação se for o, campeão, né? Se não for campeão sim. que vai Esse ser um Bucks não me inspira confiança nenhuma igual o Phoenix Suns. Sim. Não me inspira confiança. Hoje eles pode ser que pegue o Rich ou sabe o Sixers, né? Verdade. É, vai ser um dos dois, né? Ou peixes talvez. Você vê que tem o médico, ah, ele também tá com 45. Ainda tá bem é sim, bolado é sim, ali, cara. Sim, tá, bem. tá bem bolado também, olhando Mas, aqui direito, cara. Já tem uns dois anos assim, né? Play-in, aí Olha, vai play-in, é. primeiro round, Pucks. Tem Bucks. que olhar o, o calendário aqui, cara, porque a diferença do primeiro do Play-in pro Nick são dois jogos. Deixa eu ver os jogos aqui, quem, como é que tá os né? próximos jogos desses times aí. É, nenhum ah. deles joga hoje, nenhum deles joga hoje. Nenhum deles joga hoje. Do play é desse dessa zona ali entre play-in e classificação direta. Ah, sim. Tá. Amanhã tem Orlando Magic e Philadelphia 76ers? Porra, jogo importantíssimo. Jogo se O Magic vencer praticamente já garante sim. A o, o vaga direta, né? Sim, então tem que ficar Porque, de tudo tudo é que esse, jogo... esse PS, esse PS que tá aqui do lado é classificação pelo menos pro play-in, né? Uhum. O xzinho que já é para playoff, o Knicks se classificou, acho que é o Ontem, né, com os resultados de ontem, o Nix se classificou direto para o playoff. Uhum. Eu tinha visto, já tá classificado. Agora parece que o Kevin não. O Kevin tem uma derrota a mais, o mesmo número de vitórias. Tá um PS aqui ainda, né? então ainda falta. Né? Ainda o falta. Então, aqui. ó, Orlando Magic e vocês é um jogo importante. Outro jogo importante, Indiana Pacers e Cleveland Cavaliers. <laughs> Ai, importantíssimo. É isso é <laughs> quando? Amanhã? Amanhã, esses dois jogos amanhã. Deixa eu ver mais quem aqui que, que Muito, tá nesse bolo. Muitos jogos importantes nesse final de temporada. Uhum. é Desse bolo aí, o Miami Heat pega o Toronto Raptors. Ah, pra amassar. Dá. Pra ah, maçã, o Raptors. Mais ninguém. Desse bolo aí, mais ninguém. Raptors. Então, três jogos amanhã que podem mudar muita coisa nessa Conferência Leste. Sim. Né? E depois? Como é que tá aqui o jogo de sábado? O Seven 6 vocês pega o Brooklyn Nets? Juro pra vencer também. O Bucks pega o Magic, o Magic pega o Bucks, né? Já é um confronto. É diferença. É, sim. Pode ser Bucks que o Bucks classificado para playoff É, pode ser que o Bucks, Bucks dê uma poupada. Ou, ou vá com tudo também. É sou. o Bucks sem já até o início dos playoffs. Isso. Curiosamente, sim. né? Se machucou só. <laughs> Se machucou o... sozinho. O Miami Heat pega o Raptors de novo? Ó, oh, calendário bom pro Heat. Bom pro Heat, dois jogos contra o Raptors. Tentar pular ele pra. Vai pra perder os dois. <laughs> o Pacers <laughs> vai pegar o Hawks. Isso aqui é jogo importante também, porque o Hawks pode mudar de posição com Bush. A é jogar o em casa é importante. E o Pacers pode mudar de posição ali também. O Cavs pega o Charlotte Hornets. Bom pro Cavs. Amassar. Embora o Hornets aprontou, né, o último jogo. Mas quem aqui? Desse bolo aí, acho que mais ninguém, né? Mais ninguém. Legal, cara. É, legal, cara. porque eu sou acostumado com antes de play-in. Esse momento da temporada já... já tá chato, né? Já tá chato, todo mundo esperando play-off. E tu vê aí, cara, muita coisa se decidir ainda. Confrontos diretos nessa, nessa reta final confrontos Confronto diretos. Direto. Bem legal, legal bem legal, cara. Bem legal. Pouca coisa está decidida aí no, no LES. Três times só classificados para playoffs. Sei. Né? Sei. O João Oliveira perguntou se o Bulls joga hoje. Joga sim, contra o Detroit Pistons. Bulls. Tá né? Bulls precisa <laughs> vencer também para ficar ali, manter a posição contra o Atlanta Hawks. É. Bulls tá 3-7, cara, nos últimos 10 jogos. Precisa vencer esse game aí. Perdeu aí o Lavine, né? Sim. Nos desfalques. Então, fiquem ligados, porque a reta final tá boa. Agora vamos ver a nossa pirâmide aqui, né? a pirâmide que a gente fez. Tem ela aí? Tem, Tá aqui já. Bota aí. Tá na tela. Lá no início da temporada. Deu... No início da temporada não. Essa aqui foi a que a gente refez, né? Refez. Foi a que a gente refez. Depois das trocas. A gente Depois das fez trocas. a. Depois das trocas? É, a gente fez. É, de da... Deadline, não. Foi? Nem lembro. É, a gente fez, a gente fez sim. Depois das trocas, acho que fez, A gente fez. fez a primeira, aí depois a gente refez. Não, pô, depois a gente da troca fez. do Harden. Refez, pô, refez. Eu acho que foi depois da Free Agents. da Free agency, é, da, Não, da. Free agency, não, da... No Age? Acho que foi no, nos primeiros jogos, depois de alguns. Primeiro jogo. É, não foi depois não, da três Deadline. Não foi no não. meio da temporada, não. Não foi não. não, não, foi, não. foi depois da Não gente. Que... três Deadline é quase no All-Star, não foi, não? Sim, sim, não. Foi não, foi, foi, acho que foi, janeiro, foi bem bem não. Foi janeiro, se não me engano. Acho que é porque teve aqui. trocas, trocas não, aí no então, é... Harden. né? Então, é, no, é no, no Harden, período. a gente refez o jogo. Subiu o No Harden fez, Foi início da temporada. Pô. É, início da temporada. A gente refez isso aqui, acho que foi deve ter sido janeiro. Deve ter sido janeiro. É, provavelmente, é. Provavelmente. Mas enfim, tá aqui. Isso aqui foi a última que a gente mexeu. Foi a última que a gente mexeu. É. Ó, oh, foi pô, tá pô, pra pô. ver que foi, foi bem antes, o Toronto Raptors tá ali em play-in. Foi antes do desmanche. Sim, verdade. Né? Não foi na deadline, não. Foi bem antes da deadline. Verdade. Vamos lá. É, melhor campanha. Acertamos. Colocamos aqui Boston é, Celtics. Não, que isso não tá garantido ainda, né? Como melhor campanha, é, mas. mas até então tá certo, ser. né? Hoje tá certo. É, hoje. <laughs> hoje tá certo. Playoffs direto. A gente colocou aqui Milwaukee Bucks, Cavs. Acertamos. Devemos acertar. Philadelphia Seven Sixers. Tem chance ainda. Miami Heat. Tem chance ainda do Heat ou alguém? Cadê? A gente tá com 44, 36. É, não é não Dá sei. pra chegar... Tem quantos jogos por fazer? Mais dois? Acho dá que pra empatar com o Pacers. É, os empatar contra o Toronto Raptors, eu acho. É, dá pra empatar com o Pacers, mas eu não sei confronto direto. Perdemos no C. E o. Perdeu, e o Knicks? Acertamos. Acertamos. Então daqui a gente errou. Pode ser que a gente R1 ou pode ser que a gente R2, né? Porque pode ser que o Philadelphia é. 76 fique no Play também. Sim. É, no lado oeste, colocamos Phoenix Suns. Nossa, aqui a gente errou tudo. Não, o Suns ainda tem chance, né? É, tem, mas eu não acredito não. Mas, enfim. Dá pra passar o Pelicus, mas... vai. É, o Golden State Warriors. Erramos. Memphis Grizzlies. Não, não, pera aí. O, o, a gente não errou o Suns, pô. Não, o Playoff então, direto. Tem chance ainda. Ainda tem chance, mas hoje não. Hoje a gente tá errando. fora. Hoje, tá hoje a gente tá errando. Hoje, hoje tá errando. Hoje tá errando. Vamos contar com hoje, que é o que a gente não, tem mas hoje. mas o, o Memphis também, pô. Golden Pô, State. Mente... Gente... Ah, não, quando o Jamoran voltar, esquece. O time é... vai bem sem o Jamoran. Já mostrou que vai bem. Porra. <laughs> boa noite, boa noite, Reset Boa noite, boa noite Oliveira aí. Galera que tá chegando, deixa o like, e... comenta aí pra gente estar tá trocando bom. ideia com vocês que a gente tá lendo o chat aqui. É, e... Golden State Warriors, erramos. Memphis Grizzlies, erramos. Sacramento Kings. Erramos. E o Clippers, né? Clippers acertamos aqui. Pelo menos o Clippers. King is... King... É, o Kings. Clippers... Clippers sim. Clippers é. certo. Não, mas é a conferência mais difícil também, né? De chutar. Difícil, é, mas vamos lá vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu lembro que eu fui voto vencido em alguns aí. Sim. né Mas no geral no é... leste, No leste, eu, eu coloquei o Magic no, nos playoffs como candidato a, a surpreender. Sim. Aí eu fui voto vencido. O, o, o NK foi voto vencido do Nets. Tem. Ele firmou que o Nets ia com, com, com o local e com... pro ia Play. play eu achei que ia é pro Play. É. E o Meves a gente falou, né? para explicar o Neves ali. 8,80. Era, era 8,80. Teve até votação dos GMs, sim, eu acho, sim. os jornalistas, que eles falaram: ou vai dar bom ou vai dar ruim. Vai dar bom ou vai dar muito é. ruim. É o mais difícil de, de, de cravar, né? O Mevs. Ah. Antes da temporada começar, no caso. É, Isso aí. mas vamos pro Play -in aqui. Vamos pro Play, -in. depois a gente faz as ressalvas. Players, a gente colocou, colocou o Toronto Raptors. Erramos. Teve desmanche, né? Sim. muito. Não tinha como saber. <laughs> Chicago Bulls. Acertamos. Estamos acertando. Hawks, sim, acertando. também certo. O Indiana. Hoje, né? É hoje. O Indiana Pacers, hoje a gente está errando, mas a gente pode acertar ainda. Porque pode sim. mudar. É, e na Conferência Oeste, colocamos o Los Angeles Lakers. Acertamos. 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 Minnesota Timberwolves. Erramos. Isso, erramos feio. Erramos feio. <laughs> o Pelicas, até agora acertamos também. E... Não, tá ah, não, o Pelicas está em sexto. Ah, não, Pelicas está em sexto, verdade. Então, tá até direto. agora a gente está errando, Hoje está indo direto. Hoje tá é. indo direto. Pode mudar ainda. E o OKC. OKC. OKC, cara. O é... OKC deu uma deu um up legal. Ano passado eles não foram para o Playoff. Né? Estão aí top 3 na conferência. tem, é, Marcos Moreira, boa noite. Salve, salve, irmão. Tamo junto. O que noite. esperar do Houston pra próxima temporada? Vamos chegar no Houston já já, que a gente colocou ele mais embaixo ainda aqui. Na loteria: Orlando Magic, Brooklyn Orlando Nets, Magic. Detroit Pistons, Charlotte Hornets. É, no leste erramos o Magic. Já cravado, erramos. É, o Magic. E Dallas Mavericks, Portland Trailblazers, Utah Jazz. E Houston Rockets. É, o Rockets a gente falou bastante. Cara, não vai ter as três piores campanhas, uhum. mas não vai, ter, não vai ter um rendimento a ponto de pegar play-in. E foi o que aconteceu. É, sim. Né? Assustou no finalzinho ali, embalou não sei quantas vitórias seguidas. Sim. Só pô, 11, aqui não foram? Vamos... Não, 7, 7, acho 7 8. Foram... Não, chegou a 10, pô. Chegou a 10? A chegou, 10 chegou a 10, 10 e... e acho que... 12 em 15 jogos, um negócio assim. sim. Só que não vamos ver ali com o Oros, Perdeu ali, né? Sim. Aquele jogo ali podia ainda botar uma pressão, mas não deu. Mas é uma campanha de reestruturação, cara. tá começando a reestruturação. Muita coisa a melhorar ainda nesse time, né? Sim. E os, a, o início já foi dado dessa reconstrução aí pós-Harden, né? Com o, com o Doka no time. Eu tiveram gratas surpresas. Tenho que melhorar. Tenho que melhorar. Teve no final da temporada aí o Xango se machucando, né? Uma perda importante. Embora Sim. o time estivesse ganhando sem ele. É verdade. Tem isso também. Jalen Green explodiu. Uma forma aí, porque é. que ia ser pai, né? A time é para ficar jogando a próxima temporada. E, cara, a próxima temporada tem tudo para ser mais insano ainda no Oeste. Porque tu tem o Memphis voltando. Uhum. né, Sim. Tu tem o Rockets podendo ficar mais forte. Sim. E talvez o início da ascensão do esposo com o Embaima, Na era o Embaima. Hoje ele está é, dependendo de da campanha, movimentação, né? né? Do que deve estar. É, a pior campanha a gente acertou. Sim. A pior campanha é o Washington Wizards e o Sanderson Spurs. É legal ver os comentários ah, o Wizards tá com o time competitivo. Não, <laughs> Ai, não Spurs. o cara. o Ebaema <laughs> foi. Suem... Não, o Spurs é engraçado. Se o Ebaema for tudo isso, eles vão brigar pra playoff. O Ambaiama é tudo isso, Não, tá sendo procurar. além, tá sendo além das expectativas. Mas a gente, levou, mas a gente levou a bronca, lembra não, pô? Que o canal, pô. É, é engraçado. a pra ah, campanha? Mas... Porra, tá maluco? O primeiro escolha com o. Com... Ih, falando no âmbito, vocês viram o protótipo do, do tênis dele? Vi, Vi. Vi. bem esquisito, Vi o... hein? Depois... É, cara, tá Tem a... que ser um é, do... futurista alienígena, né? É, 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 parece um, essas porra que o, que o Alien fica em. Essas naves, né? Dentro de... Sei lá, é, cápsula pra caraca, cápsula. É, é uma, uma pedra do, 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 do além lá, do, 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 do... É, sei, sei lá, mano. Vamos ver quando ficar pronto. Tem né? que inovar mesmo, tem que inovar. O do Hard eu achei uma coisa feia pra caralho, eu tô querendo comprar. Não, o do Hard tem colorir que é bonito, mano. Tem coloê que fica maneiro pra caralho aqui. Ó, oh, o do Entenente, assim, do é, tipo, é, também. É, esse pão do som lá, mano. Tem que inovar mesmo. Não é pra fazer esse tênis igual do amorã não. Legalzinho, mas não tem nenhuma identidade, entendeu? Sim, sim. Tu vê, é eu sou da época que, pô, tu olhava os tênis do, do Cari, pô, do, do KD, tu já, pô, aqueles cano médio, tu né? Sabe que é do KD. O KG. do Lebron, o do Lebron, tu olha, pô, aqueles Brutamonte, né? Sim. O do Curry já é mais, né? Sim, Uma, sim. Com, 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 fortalecendo ali a parte do tornozelo. E sim. cada um com a sua característica, mas, pô, o nosso do Jamoran é bonitinho, mas. Do Booker? Pô, mas, pô parece que tem gente pra sair, pô. Ah, mas pelo menos tem uma identidade. Pô, olha se, pô, isso é booker. Isso aí é o... Pô, mas o, o, a identidade que do booker é o quê? É casamento? É, casamento. É, ah, se for no casamento, que... sabe, aquele ali é um booker. Quem não... usou falou que é bem, bem confortável. É, o Didi né? falou que é bom. Pra jogar. O Didi falou é, que é Titi, bom. É verdade, de Didi tá usando é. ele. Verdade. Ok, sim. a grande surpresa boa então, dessa temporada. Então, eu lancei essa pergunta aí pro, pro chat, pra vocês. Eu tô entre Magic e né? gente Pode fazer até uma postagem. Eu acho que vale Magic, o TB e o OKC, né? Entre surpresa da temporada. É, o Magic, eu sempre, sempre falo isso, cara. Quando o Flamengo foi jogar lá, o pessoal aqui do Brasil perguntou. E aí? Se não dá pra pegar play-in? Eles falaram playoff direto. Essa é a meta e vamos conseguir. Estão conseguindo. É, e e eu, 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 eu acreditei eu, nisso. Eu levei fé. Eu, eu botei, tipo assim, vai ter uma temporada melhor, mas não vai direto, não. E conseguiu. Conseguiu? Tá, tá conseguindo, né? Não tá, sim. sim. Não tá certo ainda? Tá, tá caminhado, conseguir. tá caminhado. Quinto lugar. É, provável. Marcos perguntou: e os prêmios da temporada? Qual o palpite de vocês? Então, tem o Cabra Awards? É, a gente pode fazer na próxima live. É, o Cabra na próxima live. Cabral Wards na próxima live, lembrar aí. Foi, boa. boa ideia, boa ideia. Boa, podemos fazer isso. Antes, antes que solte os prêmios, né? É, verdade. Não, o Cabral Watts é da zoeira, pô. É, não, tem que pegar os prêmios Não, que tem, a gente tem, não tem, vez. tem o, os que da zoeira. A gente faz os palpites, a gente faz os palpites. Tem os da e tem os sérios também, que é bom botar, tem o sério, é, tem o sério. É Sim. bom, é bom pontuar sempre. Eu gosto desses prêmios, da premiação é legal, é legal. Mas é isso, galera, ó. Essa aqui foi nossa. Cabra é o pai do ano, filho do ano. <risos> <risos> Essas besteiras aí. O mais feio. O jogador, o jogador mais piorado. <laughs> Mas piorado é bom demais. Piorado, <laughs> é o, é, most improved play. Como é que é? O, seria o contrário? É o rost, né? Seria o whip. whip. Não, o roast é, é ruim. Ah, não sei. Enfim. Deu tá branco, por... deu branco agora. Eu tô por fora. <laughs> Quais os favoritos ao título? <laughs> e, calma aí, vamos devolver vamos Calma, os cara. Vamos pro calma, rapaz, vamos com calma. Vamos favorita, ver, título mano, é... favorita é, é o ó, favorito a título é Eu não sei, mas pela pelo ícone dele ali, ele é, colocou Celtic, né? É, ele a ah, foto presos dele é do de um Trevo, né? É o É o, o Leste Leste do Celtic. Ali, favorito é o Celtic, sem dúvida. Sim, sem dúvidas o favorito é o Celtic. É, mano, é complicado falar favorito assim, porque o playoff muda muita coisa, né? Depois da primeira rodada ali dos playoffs, a gente já consegue ver muita coisa mudando. A gente pode ver como o OKC vai se portar. A gente vai ver como é que, pô, se o Miami é. Heat vai conseguir se classificar, vai, vai passar a primeira rodada. Eles podem surpreender de É, novo. Então, o favorito é o Nuggets. Aí, pô, pode ser um jogo, um duelo muito difícil contra o, o Lakers ou Warriors, dando sim, um exemplo. sim. Aí depois já pega o Meves, vamos supor se o seu Mavis, amassou o Clippers. Aí Sim. na final pega um OKC que não sentiu t -t todo mundo novato em playoff. É difícil cravar um favorito, cara. Bem sem, difícil. sem ver o caminho antes, né? Sim. Bem difícil. Eles não tem por onde correr. Até porque playoff os times é que, que vêm do play pode podem surpreender, né? Até pode ter um Phoenix Sun. Principalmente no, principalmente no Oeste. Sim, Sim. Né? principalmente no Oeste. Isso aí tem que aguardar sim, mesmo. A, a parada já, já complica a, desde o primeiro colocado, cara. pois Coisas que há pouco tempo atrás a gente. Ah, o primeiro colocado passa fácil do oitavo. Hoje em dia. se é bem assim, não. Tu pega aí Lakers e o Oros foi campeão nos últimos anos igual o Denver Nuggets. Muitos jogadores ainda estão lá do título. Perfeito. É, feito, e é e, do e, inclusive na, naquela conversa que a gente teve lá com, com o Fermedeiros e tal, eu coloquei o Denver como favorito também. Sim. É. E eu levei porrado, não, os caras perderam o banco. foi não, rapaziada, ó, a coisa que o coach Ma Ma Malone faz é, é desenvolver os jogadores de a temporada. Isso aí. Uhum. É... Aquele vídeo lá, eu cravei lá que o, o Lebron e o Curry vão se aposentar com 5 Anéis. É. Né? Isso aí dá vamos um corte legal. <laughs> vamos ver, vamos ver se vai acontecer hoje em é, dia. Ver, Se acontecer, irmão, tem o profeta, acabou. É, tá lá registrado. <laughs> tá registrado, tá registrado. Mas tá, vamos lá, vamos passar pras notícias? Bora, bora. Vamos passar pras notícias. Fala em notícias, temos 30 pessoas com a gente aí. Galera, vocês já viram a nossa saga que a gente tá fazendo modo carreira lá no, no Instagram? É, eu vou ver se eu tá amanhã ou sábado. Sábado não tem jogo, né? Talvez eu jogue no sábado. Então, a gente tá jogando modo carreira NK, lá. NK, NK, contratado pro Botafogo. Botafogo que ontem. Ele escolheu o Botafogo. A tava, a gente tava lá no jogo de ontem, do Botafogo, né? Jogo é, bom, hein? Ontem, ontem aquele time do Botafogo ali parecia até. Tava brigando é. pelo, pelo topo da tabela, porque os caras não rava nada, filho. Verdade. Por que escolheu o Botafogo, Nica? Ah, cara. Pelo, pelas amizades, né? Pelas amizades, <laughs> pelo ser um, um, um time que tá ali agora começando falta agora. O... Falta o HN. O HN vai se decidir também muito em breve. É, isso aí. Só é que o HN ele tá, ele tá se preparando fisicamente pra, pra tentar ser melhor que o NK. Já tô dando um spoiler aqui. Porque o HN ele foi jantado pelo NK na peneira. É isso. Jantado, jantado, da, jantado na peneira. Na peneira, na peneira. Jantado na peneira. O, o HN tem que melhorar. Mas ele tá, tá, tá lá comendo a batata doce dele. <laughs> tá levantando peso, né? Peidando pra caraca, mas. Vamos ver, vamos ver. Correndo, correndo, vamos ver, é, tá ver mais pra frente. De, tá falando de NBB aqui, galera. É, acabou, né, o NBB? Hoje acho que é a última, última rodada, que eu acho que o Vasco enfrenta o Corinthians hoje. Não, é, definiu os deze... Porra. 16. Porra, os 16 que vão pro playoffs já foram decididos Porra, já. Porra, cara, aí é foda também, né, NBB? 16 e 19 se classificar, mas tudo bem. Sim. O Botafogo foi o último a se classificar, né? É, e pra tristeza e... do Botafogo pega o Flamengo playoff. já na primeira rodada. É. Yeah. O Botafogo ah, pega o Flamengo. Vamos começar já o playoff. Vamos estar tá lá nos jogos, cara. Tentar Sim. ir no máximo de jogos possíveis aí. Sim. E é isso. Aqui no, nos times do Rio, né? É. Pra São Paulo, e... só se alguém quiser pagar nessa passagem pra gente ir, a gente vai também. Bom. Mas fora isso, fica meio difícil. Isso aí. Onde tá saindo? Nosso Instagram, cara. Só lá no Gold.br, Gault pô. E aqui no YouTube. Tá vendo também? como é que o shorts. YouTube ele, ele não entrega? Verdade, é nos shorts. Mas é isso vamos... Aí nos shorts, tá lá. Vamos para as notícias aqui. Vamos para o resumão que o Alê fez hoje com várias notícias, né? Várias notícias. Mas ainda Tem... faltou, cara. Ainda faltou notícias. Sim. Tem o. <laughs> tá colocado mais. Tem esse podcast do. Do Lebron James, que todo dia sai um corte muito legal também. Sim. Ele com o J.J. Redd aqui. São. Dois caras muito inteligentes que. Entendem muito do jogo, cara. Entendem caraca. muito do, do jogo. E dessa vez eles falaram sobre o Stephen Curry jogar sem a bola. A gente vai passar nisso aqui também. Mas vamos para as notícias primeiro aqui. É, começa ali pelo. Pelo Mãozinha. Cadê o Mãozinha? Ah, aqui ah, que ele foi dispensado? Então, cara, eu botei dispensado bem grande justamente porque eu já imaginava que o pessoal ia ficar puto. Por quê? Ninguém lê o texto! É, Porra! Verdade. Tem que ler, caralho! Ah, botaram lá, falaram que era até xenofobia. Que é isso? <laughs> que isso, cara? Tem que ler o texto, cara. O Mãozinha, ele conseguiu o espaço dele porque a NBA abriu uma vaga de tanto jogador lesionado que o Memphis tinha. Eles abriram uma vaga por contrato de 10 dias, que foi renovado por mais 10 dias. E não pode renovar de novo, tem que ter um contrato em definitivo. E quantos jogos faltam pra Memphis pra acabar a temporada? Acho que na época que ele, que ele fez o último jogo faltava quatro. Sim e já tinha 15 no time e as liga acabou acabou a temporada ah. pô. entendeu então por isso que ele não teve contrato renovado mas mano ele foi muito bem cara ele foi muito bem nesses jogos da com Memphis e teve até um duplo duplo né quando foi titular é ele foi muito é. bem dentro e fora de quadro também porque o, e... o técnico cara falou eu... muito bem dele Falou, falou que ele aproveitou e tem muita gente que não entende esse contrato de 10 dias, É pra isso, cara. O cara tem que dar o máximo. Às vezes ele consegue uma, um time que tá disputando playoff. Aí é, ele consegue essa vaga. Pra, igual o Zé Thomas. O Zé Thomas ele conseguiu o contrato pro resto da temporada. Mesmo caso do Mãozinha. Só que uhum. o Phoenix Suns tinha um espaço. Né? E vai disputar playoff ou play-in. Coisa que o Memphis não vai. Então, bem dizer por isso que ele não, não continuou. Sim. Mas não quer dizer que. Caraca, só porque é brasileiro, que não sei o que. Não, mano, ele fez muito por onde. Mostrou que é um cara aí que pode dar muito certo aí com o Jamoran, cara. O estilo de jogo dele, um cara bem atlético, né? Pode jogar ali na, na, na posição 4, na posição 5. Inclusive, né? até no, no jogo que o Jamoran tava assistindo lá do, do, do banco, véio. tipo assim, balançando a cabeça a cada lance dele. Sim, se impressionou com o atleticismo do, do mãozinho. E é, é bem dinâmico, né? Esse mesmo. Nessa mesma data ano passado, ele estava no Corinthians. Sim. É. Teve a oportunidade de é. de paz de liga e conseguiu um contrato final da temporada aí com o Memphis. É, eu vi, eu vi uma notícia hoje sobre o Memphis, que eles vão, se plane... eles vão se movimentar bastante, né? Nos próximos meses. E aqui, apenas seis jogadores estão totalmente garantidos na próxima temporada, né? Que é o de Amorão, o Desmond benio o JJJ. O Smart, uhum. o, o, o JJ lá. Nem os... o Derrick Rose, Rose, acho que não, né? Não, nem o Derrick Rose tá aqui, não. são só seis. Não, só... mas a base, a base do time tá ali. Só que muita coisa uhum. deve mudar, né? Sim, muita coisa deve mudar. E tá aqui, tá aqui, ó. Existe a possibilidade de negociarem a pique de loteria desse ano por uma oportunidade de um atleta pronto para maximizar pronto. a janela de Damoran, Desmond Bane e JJJ. Caso ideal. pelo draft Uma trade down Não está descartada Especialmente para pegar um jogador mais experiente Mais 22 ou 23 anos Como o Dalton Net Enfim. Ah, beleza, ah, ele foi bem E não, não continuou por causa disso Ele vai ficar em Memphis para o ano que vem? Provavelmente sim Mas aí existe a possibilidade de não também ele treinar em outra equipe Jogar Summer League para algum time E esse time pegar ele eu acho que ele tá com o caminho bem caminhado pra... O caminho bem caminhado tem que ser é muito <laughs> redundante. Ele tá, tá com tudo bem caminhado pra continuar em Memphis, cara. Conseguir pelo menos um two-way ali, entendeu? Só tá mandando tá a boa gente. Pra... <laughs> Só tá mandando a boa. <laughs> é... é isso, cara. O pessoal é preocupado, revoltado, falando... Ah, vai pra Europa. Calma, cara. É porque, Calma. tipo assim... Eu até entendo a torcida, porque ele vai estar num time que com certeza vai brigar pro playoff. Sim. Né? Geralmente, esses jogadores é, com essa situação de contrato vão para times que estão em rebuild, né? É, eu acho que ele tem a chance real de pegar um 2 ali, pelo, menos. pelo é. menos. Um contrato de três anos, acho. Ainda não, mas um contrato 2A acho bem possível. O próprio Memphis. É, tá aqui também que o Memphis monitora pivôs na NBA onde possam utilizar a MLE no ano que vem. Não, a MLE já não é para Mãozinha, ele não vai ganhar tudo isso. É, o ideal seria um bem pivô mesmo. titular falaram aqui. Ah, então. Yeah, então, não, não, então porque é. eles perderam o Adas, né? Sim. É, mas Aí... quem tem no mercado assim? Trumo? Ah, tem que ver a, a Free Agency do ano que vem. É. Tem que ver legal. Mas a MLE não, não é o caso do Mãozinha, não. Não. Mas enfim, vamos para as próximas notícias, né? Ah, eu fiz também o uhum. conteúdo ali do do Ambaiana, cara. Possíveis pivo, é, armadores, armadores, né? Armadores, sim. Que o sim. que o Spurs pode pegar para a próxima temporada via draft, via troca ou ou na free agency? Não tá não tá um ano muito bom para armador livre. Você tem ali o Max, só que aí ele vai continuar no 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 76 né? Sim. Não vai sair. mas tu tem o, mas tu tem o James Harden, cara. James Harden vai estar disponível. Né? Ah, não, um mas acho, claro. eu, acho que, eu acho que o Trey Young seria o essencial. Seria o ideal, mas é aquilo que eu botei no. Quem quiser, vai lá no Instagram ver. Eu fiz um pequeno resumo de o que é cada jogador. Cada né? Jogador, eu vou fazer um, um resumo mais aprofundado quando estiver perto do draft. Eu citei três, cara. O Nicola Topic, que é o ah. garoto lá do Estrela Vermelha, né? O mesmo time do Iago. O Rob Dillingham. Esse aí do, do Kentucky, moleque, mata muita bola de três. Já característica diferente do Topic. O Stephen Castle, que foi campeão agora com Cut né Esse aí já é um, um armador mais defensivo, alto. Uhum. E o Trae Young. Trae Young aí seria o um sonho, né? Mas aí eu falei também, pô, pra tu trazer o Trae Young, tu vai ter que é, ceder muita pique beijo. por ele. Já, tô, já tô, muita gente tá colocando o Trae Young de fora, porque o time até que foi bem sem ele né, com o Dejante Murray ali. Acho difícil mesmo assim não troca com o Mas tem ilusão, tem é ilusão. ilusão é que e... o... o Dejante Murray vai carregar é isso. o Alex. Aí, ah, mas o, o, o Spurs, cara, tem tudo aí para conseguir um, um bom armador. Mas falando é em o, questão de armador, que é o, o, o eu vejo muito no Twitter, ainda mais do, do principal torcedor lá que eu conheço, né, eu conheço esse que é o Bonnie MVP, ele fala, <laughs> se eu não me engano, ele fala muito desse Rob Dinnigan de e do Trae Young. Trae Young é, é, é o favorito para ele. Ah. Né? Que eu acho que até pela, pelo ponto forte que você apontou ali, o playmaking, né? Aham. Eu uhum. acho que, que acionar o. E até o, o Trae Young falou abertamente sobre isso, né? De alguém tem que ajudar o. O, o fit tende a ser absurdo entre os Sim. dois puxando de jogo. Sim. É Combina muito entre os dois. Eu acho que ele estaria bem protegido com um sistema bem defensivo ali com com, com Sorra, né? Com, com outros jogadores. Não, o se, tra se, tra se traz o Trey Young e muitos desses caras devem ir no pacote. Então, com certeza. Trey né? Young, um verso deve estar no que é o cara importante hoje. O que é o Johnson deu uma caída, né? No, no no status dele no time. Parecia que o rebuild ia ser em cima dele. Até reserva ele foi. Né? Então, mas tem então, que ter. Que... A, né? a pique, né? A pique, uma pique alta. Os pães vai ter. né O Vers ah, é muito cara. bom, entendeu? Eu gostaria de ver o, o Topic. O Sérvio com ele. Esse é um moleque que parece muito bom, armado alto. O né? é, europeu cara, cai é, muito é, bem é, com é, com É fala o Nicola, né, mano? Nicola e Yovic, Nicola. Nicola... Ou, é. Acho que o nome do cara ontem também era Nicola, o Sérvio que joga no. Não lembro, você que era estranho no, pra caramba no, o sobrenome dele. No Pinheiros? Acho que era Nicola também, é o primeiro nome. Ah, não lembro. Mas tem muito Nicola mesmo lá na Sérvia, cara. Tem. Engraçado, Mas né? É É sucesso da NBA e é Nicola, meu irmão. <laughs> Até vi aqui o nome dele, que eu fiquei curioso. Mas, pra vocês, o favorito mesmo, o ideal o cenário perfeito, o cenário perfeito seria o Treyang, né? Sim. Pra mim seria o eu não acho tanto o Treyang se for na, numa condição de um mercado muito... É, um pacote muito alto, quer dizer, não é? Será, é, cara? Acho que vai ser sim. Não, vai, vai ser. ser. É eu não tô, tô falando que não vai ser, mas eu acho que é ruim pro Spurs se eles quiserem manter uma, uma, uma coluna ali vertebral no primeiro momento, ali eu acho que não precisa dessa pressa toda para já competir. Cara, então, tô trazendo o Trae Young. Porra, acho que você consegue recrutar uma estrela muito, muito, um período bem curto e montar um big trio ali, bem forte, cara. Sim. O Embaeama o já vai ser está na próxima temporada. Já vai ser esse cara de vai brigar pro o de novo, né? A subir que não teve corrida para Depoy, né? Eu nem eu sei tô... se ele tá nas conversas. Já pessoa pega o Bron aí então colocou o Bron. <laughs> aí vem o Lebron de brinde. Eu não descarto, cara. Isso aí saiu hoje que o favorito a draftar o Brony, o favorito é, nas casas de apostas é o Lakers. Ó, oh, porque ah, será? Oh. Oh. <laughs> Nossa, mas é uma opção aí, cara. De pessoa ser armador. Eu pensei nisso, até pensei em colocar, mas os caras iam falar que eu tô viajando. Não, Lebron tá, James é... foi só ser é armador Lebron, ideal. Que... Não, eu poderia colocar também. Lebron James jogar com o Pop, né? Sim, sim, sim. Mas eu não consigo ver o LeBron em San Antonio, não. Acho que tem muita história contra, seria muito estranho. Assim como ver ele jogando no Oros. Mas, Mas aí aconteceu, não est... sei. Casa coisa estranha aconteceu já, Lê. se a gente for pensar nisso. É, ali... só sei que o Spurs precisa de um armador. Tem gente falando que o... até o Vesson, mano, tem que ter um armador. Já tentaram o Sorra, mano, nada a ver. Ele é, ele é pivô, cara. Ah, o o Trey Jones é um cara ali que pode ser um bom backup. Falaram até do Tyus Jones, citaram o Tyus Jones, seria um bom nome, mas eu tô falando de um nome pra. Impacto. impacto né? Entendeu? Sim. E essas piques altas tendem a ter esse impacto em um período curto, né? E seria um bom backup para o armador principal, né? Eu acho o True Jones um bom armador, mas não é esse cara que vai tirar o máximo do Troy Young, igual o, 3, o, o, o MBM, igual o 3 Young faria, né? Te imagino. Não, não é, Vamos aguardar já. aí os próximos passos do Spurs. Expressão de um armador, cara. Isso é fato. Deixa eu ver o que a galera tá falando aqui, ó. Boa noite, Mas é eu também não lembro do Spurs tão agressivo em mercado pra, pra conseguir caras assim, né? Geralmente, é, a última vez em, que eu lembro foi Ages, o. Assim. A, o Lamarcos, né? O The Rose. Que foi em troca. Mas não, o The Rose foi troca, né? Eu não lembro o pacote. O Lamarcus foi mas... foi troca, não. O Lamarcos foi. Eu... Em... Capitalização então, mesmo. Então, mano. eu não lembro do exposto tão agressivo assim pra trazer esses caras, né? Geralmente Porque eles vão moldando os caras. formou em base, né, cara? É o, é, draft, o é, base é o DNA deles. É o DNA. Pegar caras piques, piques lá distantes, uhum. até de segundo round e tirar o máximo deles. É mais com o pop, né? Os né mano. É, mas pode ser. Eu acho que o cenário hoje seria mesmo via draft. Então, eu, eu custo a crer que o Pop vai se desfazer de, um, de uma coluna vertebral que ele entende que pode ser a reconstrução do time. Eu custo a, a, a achar que ele vai fazer isso. É porque o Vessel e o, o, o Caldon Johnson ele trabalhou bastante neles, né? Trabalhou, trabalhou. trabalhou bastante para já dar pronto pro outro time, pegar um, sei lá. É, a não ser que seja uma oportunidade, cara. O Vessel evoluiu muito. Evoluiu para caraca. Deve Vessel. Gabe Vincent aí, Gabe Vincent, esqueci de colocar o Game Vincent aí no. Ah. <laughs> esse cara não estreou no Lakers ainda, né? Meu... Ele tá chutando o fã? Eu, eu, tá ah. eu até estranhei! Eu até estranhei no jogo contra o Warriors ele enquadra. Eu falei, cara, o que esse cara tá fazendo? Ah, ele voltei, teve, passou um tempo lesionado, mas mano, contratação totalmente horrível. Eu esperava, eu contava que fosse uma boa, né? a um no... é, fez um bom playoff ali no, no Miami é. Heat é. né, mas Loucura. não aconteceu ainda no, no Lakers o Harry Potter mandou boa noite, boa noite Harry Potter Harry o, Potter o Guilherme <laughs> mandou aqui ó é só ir pra San Antônio que vai ser a titular fácil ninguém lá em San Antônio sem ser o M é melhor que ele Tá falando de quem? Tô falando do, do Triang? Young é, é titular, acho que Com quase todos os times hoje vocês viram o um jogador lá da Copa do Rei Saudita apanhando de chicote de um torcedor que... Eu vi, eu vi é, eu essa vi, parada, eu vi. Os caras de chicote. <laughs> Esses dias eu vi uma resenha tomando Muito engraçado. O que, que o cara tá falando com o chicote do. Mostra aí, Ricardo, no Twitter. Bota aí. É, o cara dá de chicote lá no jogador. Só cuidado com colocar chicote, vai aparecer alguma coisa estranha aí no Twitter. Esses dias vi uma resenha do Paulo Antunes Dizendo que sobre uma troca do Curry para uma possível reformulação em Golden State Não. Pensando Não. no futuro, Não. o que vocês acham? Não vai acontecer isso aí, mano Estão é, dizendo aí que o Orlando Mesh Que ia atrás do Clay Thompson, né? Sim, sim, isso é verdade Isso aí é o que saiu nos últimos dias Tá, tá até claro no Cabra News que a gente vai atrás É o time velho. também que precisa de um armador é, San Antonio tem um armador pra... Ah, isso aqui já falou, né? Gabe Vicente é, tá, vamos lá, vamos para as notícias aqui. Vamos para as notícias. Ó, galera, que estiver chegando, deixa o likezão aí, valeu? A gente já falou de muita coisa aqui, você não sei que tá chegando agora. Volta aí a live, você vai ver a gente falando da tabela, falando dos possíveis confrontos, é. alguns jogos que ainda faltam. Já falamos sobre isso. E agora a gente está falando sobre notícias, passando pelo nosso Instagram e comentando sobre as notícias aqui. Valeu? Tem bastante. Tem bastante notícia. E começando aqui, essa que a gente já falou, né? a vitória do Phoenix Suns sobre o Clippers acabou com as chances do Lakers e do Warriors buscarem uma vaga direto para os playoffs. Essa aqui Sim, a gente já falou. Sexta para cima. Sim. Essa aqui é a tabela, já mostramos as tabelas também. Já falamos sobre isso aqui, o Dallas Mavericks e o Los, Los, Los Angeles Clippers. É o primeiro confronto confirmado nos playoffs. Essa será a terceira vez nos últimos cinco anos que as equipes se enfrentam em playoffs. Sim. Loucura, hein? Quem lembra daquele game na bolha do Luca? Pô, esse... isso aí vai ser jogão demais, rapaz. Esse... Cara, se o Luca. Não, é... estão dizendo que estão escondendo a lesão do Kawai aí. E... Quando que ele volta? Não sei. Vamos <laughs> aguardar. o Kawhi perde muito, né? Ainda Muita mais o Kawhi. Playoff Kawhi. Sim. Você já tem ali o Playoff P, né? Que infelizmente é o oposto. Nós <laughs> ah. tem que dar um voto de confiança no Paul George. Mas do Kawhi, ele é uma perda que porra... Não, absurdo. botar o Kawhi marcar o Luca ali. Jogo tudo. É. é. É sempre assim. É, os Celtics e o Drew Holliday chegaram a um acordo de extensão de contratual de 135 milhões de dólares por quatro temporadas. É, o time do Celtics bem caro, hein? Bem caro. Tinha até tirado um print aqui do... Do quanto? É, Jaylen Brown, 49... Ó, Celtics na próxima temporada salários mais altos. De lembrar o 49.3. Oteiro, 34.8, sendo que ele tá próximo do período de renovar que pode ser o maior contrato da história. É, né? tem, tem um inteiro. saiu que pode ser o do Luca, né? Ele já tá É, o do de lembrar o e do Luca também. É, é Drew Holiday 30.1 milhões agora o salário dele. Ele parece que ele abriu mão da, da play option dele para assinar essa extensão por 29.2. E o Derek Wright, 19,5%. Ou seja, cinco jogadores que tentam titular, né? Aham. Todos com praticamente 20 milhões de salário. Mas, mas aí, Você... como é que vai fazer pra manter esse time? Ah, cara, provavelmente passou muito do, do, do salary cap e os outros jogadores ganham bem pouco, né? Pra, pra suprir tudo isso. Não sei quanto pra acho manter. que o Hofford ganha bem. Ganha um salário legal. Não... Deixa eu ver aqui o salary cap do Põe aí, NK. Escreve aí é, Boston Celtics Salary Cap Vamos dar uma olhada Para a próxima temporada Talvez o Alhoford já, já esteja Com contrato expirando Não sei Vamos ver Ó Contratos garantidos Para a próxima temporada O Alhoford ainda tem, cara 9.5 Peyton Pritchard 6.6 É... C2. Ah, o resto ganha pouco, mano. São Rosa ganha pouco, tem contrato garantido. Sim. Jordan Walsh é aquele careca, né? Que jogou na G league Ganha 1.8 mínimo também. É totalizado? É. B dizer cinco carinha ganhando 20 milhões, o Holford ganha 10, o resto ganha pouco. Sim. Bem, isso é normal. Ganha bem pouco estejas. mesmo, verdade. É. O, o Teiro tem uma play option pra. É, não tá atualizado o do Drew Holiday, não. Pelo menos o que eu tô vendo aqui da basquetebol reference é o Teiron Ele tem uma play option pra 25, 26. Ele provavelmente não vai aceitar 37 milhões e vai firmar um novo contrato, né? Sim. Com o, Com o Celtics. É isso. Porra, Você uma line-up lá bem cara, é hein? Bem e... cara do, do Celtics, cara. É muito cara. Muito cara. vai chegar longe aí, cara. É, tem que ser. Se não longe, ganhar, né? é para poder trocar o jogo. Pô, os caras trouxeram sendo ano Porzingues e, e Teiro, mano. Ainda mantiveram não, Derek White e Al Hofford. Não, né? Porzingues e Holiday, é. por Zings e Holiday, Teito. <laughs> Zings e Holiday. Porra, o um time que já era competitivo, né? Sim, ficou ainda mais. Loucura ó oh, pergunta boa do Daniel aí ó vocês acham que essa é a temporada mais equilibrada e imprevisível dos últimos anos cara acho que sim acho que sim você pega ali times competitivos desde o play-in né é o, é, o fato bom. dela ser equ equilibrada né traz a imprevisibilidade né sim sim tu tem tu tem alguns times que estão sofrendo com os jogadores eles o próprio Knicks aí com o Julius Randall, né a gente tem agora o Timberwolves, o o, o voltando ainda, não sabe do Kawhi, mas o a maioria dos times estão completos, né? maioria. acho que estão tá um, É, um play -off. o o, o 76 sofreu que ver o o Yannis, ali com a perda do, é, do Mas do já Embiid voltou o Embiid. mas já voltou. Tem Sim. que ver o lance aí do Yannis, sem o Yannis vai ser muito difícil pro pro Bucks. Tem até a notícia agora acho que... Boa, impossível. Eu, eu, eu não acredito nessa lesão dele. pra mim foi pra poupar mesmo. <susurra> Que isso. Não, Os caras fazem faz exame, pra mim, pô. Porra pra teu. mim foi pra poupar, cara. Ele pode ter uma lesão ali que. Mano, eu vou te dar um exemplo. Eu fiz isso nessa no joelho. Eu tenho uma lesão aqui que já é de dois anos. E aparece, pô. Entendeu? não é atleta, né? Ele tem nem como comparar, né? Não, pera aí, cara. Ele pode ter uma lesão. É. Antiga nesse, ele já teve. Todo né, jogador tem, tem lesão. Mano. Todo jogador então, joga com Então é lesão, é. você falou e é ah normal. tem exame. Você falou ah, que tá tem dizendo, exame. Tipo assim: Ah, se fosse um jogo competitivo, precisando, ele jogaria. jogaria Só, acredito pô. também, acredito. Jogaria, pô. Acredito entendeu? Ele, ele jogou ele... com uma hiper extensão, pô. Ele pô, tem ele o, uma, o, ele o, tem o uma lesão. Um, a perna dele fez um C, viado. Então ele um tem uma lesão. Ele tem uma lesão ali já crônica dessa região. E, e aparece no exame. Então, é, por é, exemplo. o, o lucas, eles têm o um tornozelo fudido. Então, faz o exame ali, vai aparecer. O Lebron também tem o tornozelo fudido, costas fudidas Ah, ele é senti dor nas costas. Pô, vai falar que é mentira? Todo jogador de basquete anda mancando, moleque. Hum. <laughs> moleque, é um, dos, é um dos esportes que mais. Caraca, castiga o corpo. Sim. E, os que, então, e é... geralmente pessoas mais altas já tendem a ter vários problemas de coluna, Sim. né? Então, problema é, exatamente, de é, exatamente. é bem. Todo jogador joga lesionado, isso é fato. É, tem genite ah, também, uma coisa que pode acusar. Então, tipo assim, ah, pode ser poupado mesmo, mas existe uma lesão, entendeu? Sim. Mas é o que eu tô falando, se fosse o Playoff, Não, 18, mas, então tu tá cravando que jogo um de Playoff, ele já volta. Eu acho que ele já volta. Também acho, também acho. Eu já volta. É. Kawaii também. O Kawaii, todo fudido. <laughs> Né? Todo fodido. É. O problema do Kawhi é que eu não vi notícias. né? Tanto que ligaram o sinal de alerta aí. Ah, então, mas e... é, pô, já colocaram os caras no estaleiro. Teve aí, um jogo canal. que ele voltou pra casa. É. <laughs> depois do intervalo, ele voltou pra casa. Acho que depois Verdade, depois do meteu quarto, o pé. <laughs> é, já tá, estranho, tá estranho essa situação. Tô colocando aí. os principais no estaleiro e. É. Aparecer já. E aqui o Kawhi Antony Tal. que deve retornar, né? Sexta-feira. Ué, tava tá previsto para voltar ontem também, mas não jogou. Uhum. É, não precisa, mano. Também, não precisa. Pra forçar o cara para quê? E tá, outra tá, coisa, tá uma outra... sequência absurda, né? De bons jogos antes de se machucar. Outro jogador que também tava fora da temporada, praticamente, era o Trey Young, pô. Trey Young voltou também recente. Aí o, Trai... uh, o Hulk tá beliscando ali com. Podendo peliscar alguma coisa, não vai voltar. Poderia ter segurado pra play-in, né? <laughs> Entendeu? Não, não segurado pra play-in. Eu tô falando que ele voltou. Ah, já, tá, já tá classificado, pelo menos pro play o Hulk. Então, ele já voltou, ele não ia voltar. O Hulk estava mal pra caralho. Começou a ganhar uns joguinhos aí, abateu no Celtic duas vezes, eu não sei o que, não sei o que lá. Voltou. Verdade. É, aqui o Charles Barclay, que disse que o Phoenix Suns não, não conseguirá salvar a temporada. Eles não têm preparo mental. Os líderes oh. não lideram. Isso não vai mudar nessa altura da temporada. Concordo. Não, não Concordo beleza. Que... Mas que, quem tá falando de preparo mental? <risos> <risos> Jogou o cara no bar na janela, pô? <laughs> verdade verdade metal, mas eu concordo, é eu concordo com o bailey não é não vai ser nos playoffs que esse time vai tomar jeito se for para playoffs né? ah mas olha, vamos, vamos lá cara vamos vamos, vamos vamos falar o problema real do do, do não tem armadura irmão não tem treinador não tem treinador é é um bom Entendeu? ponto aí beleza vamos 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 pro, pro talento individual tem Vamos duvidar desses três? Não vamos. Tá ligado? Mas não tem treinador, não tem um plano tático definido. Não, tu não vê jogadas trabalhadas. é, é Entendeu? É um hero Individualmente, ball. os três estão muito bem. tô bem. Isso o eu tô Bill falando. deu uma diminuída na, na pontuação dele, normal, mas o aproveitamento ele tá muito bem na temporada. Ó, um jogo aí que é. eu vi que o, o, o Suns dominou de ponta a ponta, massacrou contra o Lakers. Caindo tudo. Irmão, a gente tem essa capacidade, só que tem essa hoje. Isso aí. pega aí um time mais. Fiz uma temporada regular, mais regular, eu, eu aposto nesse time, não aposto não sair, não. É, mas é, não é aquilo, pode. não podemos duvidar. Jamais. Sim. Então, beleza, pressão. um 4x2. Ah. <laughs> Pro time. Vou ganhar duas. É. Não, mas é aquilo, vamos lá. Sainz e. porra, o Pelicans. Sinceramente. Ele tem o Ingra também, a gente nem falou do Ingra, né? Então, tem um, Ele né? também tá fora, mas deve voltar. Deve então, voltar. é voltar um, Então, é um Sainz e o Pérez Que também não tem armador Mas defende melhor Tem Pérez, um mais componentes melhor. Tem mais componentes que te dá um equilíbrio né O Sainz não é equilibrado Não Então, tipo assim, cara, eu sinceramente Mas concorda com o Barkley? Eu concordo com o Barkley Na questão de liderança E falta, falta também Essa questão do que, o que eu já falei aqui Agora, preparo mental, esses caras têm, mano. Pô, o Duran não tem preparo mental. O Devin, Booker, o Devin Booker não tem preparo mental. O Devin Booker, porra, já fez playoffs aí de, de, de alto nível, sabe? É. O, Bill, o Bill, quando ele tava no Wizard, ele teve essa experiência com o John Wall ali. Eu não acho que preparo mental em questão de playoffs seja um problema para ele. O que falta mesmo é material humano ali, ó. É um time mais equilibrado. Com as exposições ali que, que faltam também nesse time, pivô. O pivô, o Nunc está bem, né? Por incrível que pareça, está numa sequência boa aí, sem se machucar. É. Enfim. É, vamos ver como é que fica. Como tu, tu, fica. Fala... Vamos ver como como fica tu falou lugares. mesmo, é, eles estão bem individualmente, né? Estão é. bem. Em relação a números, né? Estéticos. É. Sim, mas, pô, os três, os três bem, pô. Isso, isso não é qualquer coisa. É? O time não é dos piores, não, cara. Tem não bons é, complementos é, ali. É, não, é, não, é. Não, não, não é o time que eu apostaria. Se for para playoff. Grayson Allen, cara que carrega. Ali, contribui Sim. ofensivamente também. É. É. A próxima, o Thiago Splitter terá a sua camisa aposentada pelo Basconha no dia 5 de maio. É, foram quase 10 títulos lá pelo Basconha. E é, cara, a geração das melhores gerações de pivôs aí que o Brasil teve, né? Splitter, Nenê, o Varejão. O Varejão também jogou na Europa, né? E legal, legal. Aquele pivô que a gente viu ontem lá do, do Pinheiros, ele jogou no basconha É, eu, eu vi aqui, não Nicola, vendo... não, é Sassá. É Sassá, né? É, a gente viu lá, veio ele jogou no basconha jogou no Porto, no basconha uhum. Liga Espanhola. Legal, cara, legal esse reconhecimento do Splitter aí. Maneiro, maneiro demais. Brother do Doca, né? Agora. Hum. O Kyrie Irving ganhou 1 milhão de dólares em bônus por chegar a 50 vitórias na temporada com o Dallas Mavericks. Maneiro, <laughs> maneiro. dele. Maneiro. Kyrie mano. Ai, faz tempo que eu não vejo o com semblante badass Be... que desde o Kevin, mano. Desde ele que tá jogava feliz, com o Lebron, né? Tá feio. Acho que, mano, desde... é sabe por quê? Porque eu, eu vejo muitas fotos. Vamos fazer o cabra news ou puxo, pesquiso muitas fotos aí. Dá pra ver jogos chaves aí, que tu vê fotos do Kyrie no Nets, e tudo que a gente sabe que aconteceu lá no Nets, no Celtics, ele era atacado pela imprensa muito lá. Tu vê ele no Dallas Mavericks, realmente, e ele falou, né? Pô, parece que aqui eu fui acolhido, uh -huh. né? com tudo que eu faço em quadro e fora, a cidade me recebeu bem. E realmente, cara, faz tempo que eu não vejo Kyrie Irving assim. É aí tu vê que ele é querido, né? Não, ele é querido, cara. Mundo... Ele é querido. Eu acho que só no que ele teve problema mesmo. É, lá ele, Ela, ele realmente ele foi cobrado pra ser líder. Era um time muito não, talentoso, mas, mas é muito jovem. Problema de relacionamento falando. Problema de relacionamento. Eu lembro mais de relacionamento com, com, a, com a imprensa, cara. Com a imprensa. Eu lembro Não, até de. Um, mas... dos um caras falando com ele, com os caras falando dele numa rádio, ele ligou pra rádio. Mas teve <laughs> problema. com os caras lá. Mas teve problema teve, teve, com, teve. com o jogador, vestiário. O Nets foi mais com, com, a, com a direção, né? É isso. George. Tanto que o Marcos Morris fala também, saiu os dois. Sim, sim. Ah, fala do elenco mas lá no. Do principalmente no, no Celtics, ele era cobrado para ser líder. Não, um mas, líder tu, né? mas tu vê que realmente ele era batido, né? Dava batido, você vê que ele não tava afim. Ele tinha lá o destaque dele um ou outro, né? O, o Nets teve quase uma final, né? É Foi problema demorada. de lesão do Nets. E ele teve o tornozelo ali, né, machucado. Foi no Nets o período da, da pandemia, né? Teve problema dele também da vacina. Sim, sim. Teve muitas é. coisas por fora também que. O No Mavis, parece que. Né? Né? Tá com um projeto é, tá novo bem. aí com a ANTA, né? Sim, sim. isso aí também pesa. É, ele se sentia preso ele com a Nike, com a Nike né? Ele chama. Um o problema com a, com a Nike, Nike é verdade. Então ele deve estar num dos melhores momentos da vida dele aí, cara. É, tipo assim, aquele Cairi. ponto de. é importante experiência, né? Aquele ponto que você tem experiência, você tem um, um talento único ao teu lado ali, um isso. time que se reforçou, sendo que ele já tava na temporada passada, ele viu mudanças é. boas no time, né? Eu achei, legal, achei que ele não ficaria, né? Será que você é campeão, cara? Eu sou da Las Mavericks. Não, não sei, <laughs> mano, é muito difícil, tá? Difícil, difícil mas porque... esse time aí sempre porque... se lembra o que eles fizeram com o Phoenix Suns, né? Em jogos, em jogos assim, eu sei que a temporada regular é diferente do playoff, mas em jogos... Contra esses times aí que são os favoritos, o Mavs mas O Kairi, ele, ele, ele sabe o caminho Sim, pra sabe. chegar numa final com um cara muito forte do lado dele. Fez o Bron E o Lucas já provou que é um cara que. Playoff ele não sente. Ele não sente é. jogo nenhum, né, cara? É muito difícil então, você ver o. Se é, o Dot então, tá baixo de ponto, ele vai estar tá com 30 assistentes. Um, entre botar meu dinheiro no, no Meves ou no, no Suns Eu ponho no Meves ah, com certeza Sim. com certeza não é pela campanha não é até porque até Por porque eu até isso. coloquei no Twitter cara o, o, a grande o grande um dos grandes pontos que falavam mal do do Mavis era o pace hoje eles estão em sexto na liga em pace mais acelerado tá mais acelerado entendeu tu vê o Mavis jogando em transição passes longos do Luca longos do Kairi é... Muito aproveitando o, Gaff, o Gafford, o Derek Jones Jr. também. Tem uma, uma estatística também do, do Quinteto, entre os quintetos assim, titulares dos times. Eu não sei se é o um, é top 3 ou a top 5 de, de melhor defesa, o quinteto. Tá é bom. Então, ele, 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 o Kid conseguiu voltar com o um ponto forte dele, que era defensivo, né? E as bolas estão caindo, mano. Você vê com o Charder Jr. calibrado. O... O Cuba que falou, até o Duck sabe que o. Não me leve a mal, mas até o Duck sabe que o Doitch é melhor que ele. Ah, ah, mas sabe, mano, sabe sim. Tu vê, tu vê na o cara do Duck. O nessa mano. hora dos caras, né? Não, mas tu vê na cara do Duck, mano, quando o Dunk tá assistindo o um jogo lá no, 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 em Dallas, ele olha assim com a boca aberta toda hora que o Luca faz alguma coisa. Pô, o mais maneiro ali foi que ele conseguiu jogar um ano com o Luca ainda, cara. Isso, a mentoria foi é. boa demais. A mentoria cara. foi muito importante. É tudo, é vamos demais. seguir. Sim, sim. Foi mal. Tava vendo aqui o Botafogo. Tá tomando 2x0 da LDU aí no primeiro tempo, hein? Não, 1x0, 1x0. Pô. Um, uh, eu vi dois aqui. Pitou aqui. É porque anulou, anulou o gol. Ah, e tá. O que, que tu tá fazendo aqui, Nica? Vai lá ajudar o time, porra. Mete uma bola de 3. Mete uma bola de 3. Três, fica 3x2. Três <laughs> Nicole York se supera Will Chamberlain. E agora está em segundo lugar na lista de pivôs com mais assistências na história da NBA. É, eu tava vendo a lista. Quem é o primeiro? Vocês sabem? Não. Kareem do Jabá. Ah. Kareem do Jabá. Entendi. Eu tava vendo aqui, cara, a diferença de jogos do Luca pro Chamberlain e do Jabá é muito grande. E o. E o do Luca, ó, do Jokic. <laughs> e o. E o, o Jokic já tá em segundo, né? Absurdo. Então, provavelmente vai passar E Acho que era mil assistências a diferença. De um Vai passar até. Ah, aposentar, é. passar rápido. Sem. E. Legal, cara. O Chamberlain. O Chamberlain, ele, no momento da carreira dele, ele foi criticado, né? Por. por não passar a bola, não ter a capacidade. Ele, no ano seguinte, foi o cara que mais passou bola na temporada. Era ah, é um absurdo. vai <laughs> legal, legal. Entre os pivôs aí. Sim, bacana. Sim. E como a gente já falou do Brony aqui, né? O Chance. Diz que existe um consenso Ah, isso é legal sobre os times da NBA acreditarem que Bronny James já esteja pronto para a NBA, pelo menos no aspecto defensivo. Ah, isso aí eu já falei. É um ponto bem forte do Bronny, mas na real, eu queria que ele ficasse mais um ano nesse Foi Só que, que tem aquilo, né? Quanto mais você tiver jogando com o pai ou enfrentando o pai, né? a gente não sabe. Acho que é mais atrativo. Eu, né? eu, eu, nos pontos que, que avaliei do Bruno foi isso que eu falei, cara. É um cara que tem um, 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 um senso muito bom de, de jogo, de, de, de tático coletivo. Ele é, não é um mesmo. cara que pega o jogo pra si, tipo assim, vai dar o um show no, no isolation, até porque ele não tem essa capacidade, pelo menos até agora ele não mostrou isso. Não, tem muito o é, que mostrar ainda. Tem muito o que mostrar. Um é, melhorar o chute, melhorar o aproveitamento, isso aí ele pode. Pode acontecer. Por que não? Sim. E é, é aquilo: um armador com essas características defensivas, ele passa bem a bola também. Isso aí a gente não pode negar. Por baixo que ele tenha números que, que não, não dê tanto hype assim pra draftar logo. Tirando a parte física, ele tem todas as características de um, uma escolha de primeiro round que vai pro contender. Isso. Jogador, jogador de NBA. É. Pode Agora, ser um jogador sei, mediano eu, por, né? eu acho que. Ele poderia ficar mais um ano, se desenvolver mais e chegar mais pronto. Tá ele fisicamente, pode, né? Ele pode ser um jogador mediano que um mal outro ali vira ao estar. Obviamente, com os números com que ele jogou, poderia estar mais abaixo na nas projeções, tá talvez mais acima e com tão certeza. falado por conta do pai, né? Sim, Mas eu concordo que. está aqui, ó. Existe um consenso claro. Ou seja, praticamente todos os times, sabem. Defensivamente, ele é um. É um jogador de NBA. Sem Sim. comparar também. Claro. O, o Jimmy Butler ele teve essas, essas médias parecidas aí com ele também. Sim. No, no Sim, é, tem vários jogadores que dá pra dar um exemplo que viraram estrelas da NBA que. Né? Claro que eu não tô falando que ele vai ser um Jimmy Butler, mas caralho. Existe não? a evolução do jogador. É, Sim. pode ser jogador que demora a evoluir. Mas ó, ele vai. Que... Ele vai ter que ter uma cabeça muito boa, cara. Muito boa, porque os caras vão, vão na canela dele. Bom, é o que ele vai ouvir dentro de quadra também. Jogos que ele for mal. Mete uma sequência Por exemplo, se ele tiver uma sequência ruim igual teve Scooby e Henderson no início da temporada. Sim. Né? Já. Vou... Ai, é, tem mano. que ter uma cabeça boa, um preparo é. legal. Sim. E, sim talvez sim. jogar é. ao lado do pai, pelo menos no primeiro ano, ajude. Isso. É, porque então, vai é que ele pode blindar, caminhos, né? né? E, só que isso aí pode se... ser ruim também, porque um homem, ele. Um homem de verdade, ele tem que seguir, né? Porra. Não, mas não pode eu, ficar... eu acho que o americano é bem definido nisso. É. Culturalmente, porque você vê aí, ah, a 18 anos sai de casa. Foda-se. Né? Eu acho que você ficar até depois de 18 anos em casa é feio lá nos Estados Unidos. Você depende falam muito mais da isso. condição de cada um, né? Mas eu entendi o que que quis, quis dizer. Isso é cultural lá. Não, eu tô falando que isso é cultural lá. Claro que tem os casos e que a pessoa Sim. fica em casa com os pais, morando com os pais, não é. Ainda mais hoje em dia, que o ramo imobiliário tá um caos. Boa. O ramo imobiliário <laughs> tá um caos. Tem, tem, tem cidade na Europa que tu não consegue alugar casa pra viver, porque é tudo Airbnb. é Tá ligado? Irmão... Colapso, o... colapsou a cidade. Não, não precisa da na Europa não aqui, porra. Veneza, acho Kit... que é Veneza. Kitnetzinha de, de 1.200, tem nem janela, porra. Se fuder. Uhum. Pô, ah. é bem que, o bom é que lá nos Estados Unidos... Ah, Pode comprar a casa na Amazon, né? Tu já chegou a ver. <laughs> eu vi, já vira. <laughs> aí eles vão montando lá porra, Só tem o espaço. Só tem o espaço, aí... espaço. Enfim, mas é aquilo, cara. Eu, eu, eu <laughs> vejo o Bruno como pode ter uma carreira assim na NBA, cara. Ele é até longa. Por que não? É, vamos aguardar. Tá próximo. É. Mas tem a opção também dele, dele voltar pra universidade ainda. Sim, ele, ele não tirou né, o última nome hora. dessa lista, né? De transferência. De última hora. É. É, ele fal é, falaram que também queria fazer vários tours aí pra treinar, né? Ver o plano, o plano que tem pra eles. É aquilo, né? É. Fiquem sabendo que se draftar o Brony, a chance do LeBron ir junto é alta. é alta. É Isso aí, com certeza. Como a gente já falou do, do Clay Thompson, né? O Orlando Magic deve oferecer muito dinheiro pro Clay Thompson nessa free agents. Um dos segredos mais mal guardados da liga é que Orlando... Cheio de jovens talentosos, mas sem arremessadores, deve oferecer muito dinheiro para Clay Thompson off-season. Não acredito você. É, deixa eu ver aqui qual aproveitamento do, do qual posição que tá. Tá em 22 segundo e aproveitamento de três pontos o, o Orlando Magic. Realmente tem que dar uma melhorada, né? Sim. Você pega ali os armadores, eles não têm ponto forte o, o a bola de três pontos. O banqueiro Sim. não é esse cara. Né, de perímetro pode é, ser o um... e Harris, cara. É, mas são ainda dois veteranos, um... né? Então, tem um Fultz ainda que bom, estranho pra caramba. Chutei. É, então o time realmente tem que melhorar perímetro é. mesmo. O Paulo Banqueiro não, não é aquele cara pra, pra essa bola. Enfim, o Franz mas... Wagner mata umas bolinhas, mas tem, tem, melhorar tem bolinha, O Polieto também tem uma bolinha outra. Enfim. O Sanks também às vezes mata a bola de espírito. Hum, so é. Vamos lá, vamos continuar. O Adam Silver, comissário da NBA, disse que o John T. Porter John, é a... Ty. John Ty Porter é acusado o de um Jay pecado Ty. capital. E que a punição pode chegar a um banimento na liga. O jogador está sendo investigado por múltiplas instâncias e irregularidades de apostas esportivas nos últimos meses. Esse aí tá fudido. Ah, tá. é, mano, deu mole, padre, tu, eu, tu, ah, tu consegue cara. uma coisa que quase ninguém consegue O John Texto abriu uma CPI contra ele É, <laughs> é. E tem a teoria da conspiração aí, dele falar essas porra e não provar é. E que ele quer, talvez queira passar o Botafogo pra frente, passar o Maré Turbo, né? <laughs> Enfim é. A é ah, Leila, Leila, Leilão botou Maria... poder Falou pra cara é dele. Mareto, tu é foda, Maria é tu é foda. E o é. de Lou, cara? O de Angelo Russell, na temporada. Fala dele. É, rapaz. É o de Lua, né? De Lua. De Lua tá bem. Mas, cara, vamos lá. Vamos lá, de novo, de novo, a gente sabe que onde quem que importa a situação? É os playoffs. É. Entendeu? Não é temporada Sim. regular, irmão. temporada regular o termômetro. É, entendeu? Mas é um cenário positivo, né? É um cenário positivo, não tô falando que, que não, mas. A gente sabe que nos playoffs ele vai ter um jogo bom, outro jogo ruim. É constante. É constante. É. é mais pontos por jogo que o James Harden. Isso aí. James Harden hoje é mais passador, mais beleza. Mais assistência que o Fox. Maior aproveitamento de três pontos que o Kevin Durant, isso aí é bem impressionante. Isso Lillard, é bom, mais porque ele, mais de ele, 40%. Ele veio com essa, é, é, essa solução, né? Do, do é. Lakers. E, e mais três pontos convertidos, ou seja, de três do que o Damian Lillard, que tem um volume bem alto, né? Ah, mas o Damian Lillard também tá maçando, tá, tá, tá um volume, é. mais volume do que acerto. É mas, mas é o que eu falo: chega na hora lá, do, do, do último momento do jogo. Bola na mão de quem? Do Yannis? Porra nenhuma. Do Lila. Lila de pai. E ele mata. Isso não, não vai acontecer vai. com o Dilow, né? Não vai falar. O Dilo no o máximo se for uma sobra isso. depois de uma dobra sim, no Lebron no Edith. Esse é o Sei. cara que vai ter que matar essa bolinha, o Ray Allen ah, tá. do Lakers. Com certeza. É verdade. Se o Lakers foi o um playoff também, né? Tem também, é. tem isso, tem. tem, <laughs> tem isso também. <laughs> Hoje tem que vencer dois jogos, olha a pica. <laughs> Dois jogos eliminatórios. tá doido Puta merda, que situação, vou ficar sem Curry LeBron, puta merda. Ah, que isso, cara. Pelo menos um dos dois. Desculpa aí, Kings. disputa aí. Não, Desculpa, dois, caralho, olha. Desculpa, ninguém quer ver essa porra, não. Quer ver a Curry LeBron, porra? Eu... 10, 2, Desculpa. 2, 2. Até, até a torcida do King quer ver a Curry LeBron, porra. Não Quer ver porra de. Não. Tu conhece algum? Não. Porra, a torcida do Kings? No, é, no Twitch? Pessoalmente. Twitter, ah, tu acha. Pessoalmente, não. Difícil, difícil. Difícil, difícil. E né? difícil. o Adam Silver falou sobre o, sobre o jogo entre o Celtics e Bucks ter apenas dois lances livres. Sendo que o Celtics se tornou a primeira equipe na história da NBA a não cobrar nenhum lance livre no jogo. Caraca. Nossas equipes estão muito felizes com o estado do jogo, assim como eu. Tá ah, bom. É, né? Enfim. De <laughs> fisicalidade, passou longe. É. E é pra acabar aqui, o Ben McLemore, McLemore foi preso no aeroporto de Portland acusado de estupro em primeiro grau e outros crimes sexuais. Aixe. Os crimes teriam acontecido em 2021, quando ele ainda atuava pelo Portland Trail Blazers. Se não me engano, acho que ele tá jogando no time da América Central aí, no pra agora. Porto Rico? É, Porto que Rico. merda, hein, cara? Caraca, 2021, cara. Os caras são doidos, né? Porra. É. Loucura. Por isso que a NBA tem que estender a temporada, cara. Tem que ter, ser temporada com o ano todo os <laughs> caras não terem. Aí não faz merda. Joga, jogador de basquete é muito doido, que isso. Não, acho que pior que basquete é NFL, irmão. É, NFL é NFL é um é cara. maluco... Cara, os sou... caras são porra louca. E eles têm tempo, hein, pra fazer merda. <laughs> aí, é... tem. <risos> Setembro <risos> nunca chega. <laughs> fechou, fechou, bora só. Só fazer a pochinha dos jogos de hoje. Sim, com certeza. Perfeito. Bom, live legal, live legal, hein? Live legal, hein? Sports batiu. Verificação bem. É contigo. saudade, mano. Eu gosto muito de fazer a live. Eu gosto pra caraca. Mas queres. Vamos ver se nos a gente faz mais vezes. Não sei, magia. Não sei. bem aí. a gente continua fazer live, né? Sim, é, sim. É. Ando alguns jogos. Discord open aí, rapaziada, que tem saudade do Discord. Vamos, vamos fazer, okay. vamos fazer, com certeza. E tá aí, ó, jogos de hoje, Boston Celtics e New York Knicks. Lembrando, galera, Cara, você que vai fazer sua fezinha usa a SportBetio, que é uma das melhores casas de aposta que tem no mercado, a que mais apoia o basquete no Brasil, tem muitas horas especiais, tem promoções. Então vá lá, SportBetio. Patrocinadora é do NBB, né? Exatamente. E da? A, um é, a, um a gente tem um grupo A original, o original Gold A gente tem um grupo frio no Telegram, só com o caos da, da Betio. Então vai lá que é mesmo cara é eu vou bom. dar um sprint aí para para aproveitar esse Play agora né é, aproveitar também os playoffs para você ter as dicas aí cara nosso Boa. amigo Lucas aí o tipo é muito bom tá sendo bem avaliado lá no, no, da pessoa que tá não tá no grupo e em breve também novidades aí também de, de código promocional tem a missão Green também que é a que gente é falar da freebet aí cara muita coisa. Eles gostam beleza. do basquete, cara. Estão com a gente porque eles gostam. Isso aí. Vale a pena. Mas é isso. Vamos lá, vamos apostinhas aqui. Fazer aquele, aquele combinado, aquela combinada maneira. Boston Celtics e Knicks. É o famoso Pingo. Ah, jogo lá em Boston né? Vou de. O Anunobi voltou, beleza. Eu vou, quem? Quem? Eu vou de Knicks Eu vou de Knicks. Eu vou de Knicks. Eu vou de Celtics. <laughs> Utah Jazz e Houston Rockets. Ah, é o Rockets, né? Jazz tá. Quantas rodas seguidas? Nem sei. Esse, Port... é jogo. esse é o famoso jogo pra quebrar. É, verdade. Tá ligado? Mas eu vou de Houston, né? eu Houston perder também é pica. Portland Trailblazers e Golden State Warriors. Golden State... Se o Golden State perder esse jogo aí, esquece. Três derrotas seguidas: o Jazz. Sacramento Kings e Pelicans. Hum... Caraca, esse é difícil, hein? É difícil. Eu iria de Pelicans pra ajudar jogo... o jogo Jogo lá em Sacramento, né? Sim. É... Os caras acham é difícil. uma forma aí. aí forma. Difícil, esse jogo aí pode. O Inga já praticamente... volta não, né? Não sei, acho que não. Eu joguei lá o lineup, deixa eu ver aqui. Cadê? É, é difícil, hein? É, esse é um jogo muito difícil também. Não, tá fora, o Inga. Fora, né? Cara. Favorito aqui é o Kings. É o Kings. Pô, em casa, mas... né? Em casa. É porque mas também a, a hoje tá, não tá muito diferente diferente assim, não. Tá não, né? tá não. Se perder vê, eles né? não. Se perder tu... eles não conseguem chegar mais em. Eles têm três jogos ainda? Kings? É, É, esse e aí, mais aqui. dois, né? Acho que é esse mais dois. Porque eles estão ímpar aqui. O Ah, O Kings joga hoje, né? É, eles têm mais três jogos, Suns e Blazes. É, eles pegam o Suns amanhã. acredito é, que eles têm amanhã. chance ainda, né, cara, de... de passar o próprio Pelicas, né? Com três jogos ainda. Eu vou de Kings. Vida, jogo de vida ou morte. Pode decidir aí se eles conseguem vaga direto. Vou de Kings. E Magic e Philadelphia 76ers? Jogo também, bem, né? É, isso aqui já tá contando dia 12? Sinceramente. Que de amanhã já? Sinceramente. Pera aí. Não, é. O Último jogo da noite é esse: Pelicans e Kings. Ah, porque o horário tá errado aqui. 8 horas da noite que tá aqui o horário. Pelicans. São cinco jogos hoje. É, isso mesmo. Já foi, né? Faltou o Bulls e Detroit. Ah, porque já começou o jogo do Bulls. Ah, já começou, é. Começou agora, é. Bulls é. Detroit. Tô fechando tá esses certo. quatro mesmo, então. É, eu é vou, vou de Bulls. Vou de Bulls. Odizinha... Põe lá, lá, mesmo. Vai ao vivo, vai ao vivo e põe Bulls. Odzinha de... de 4x, né? Deixa eu ver se dá pra postar aqui. Vamos no ao vivo aqui. Ao vivo. Ao vivo. Ih, não tá com odd aparecendo, não. Eles trancam? Não? Tá, trancado, ah, é. tá trancado, é. Tá trancado, então trancado. Favorito é o Bulls. É. Enfim, pode E mexe que sabe six, sabe né? Sai amanhã. Só amanhã. Só amanhã. Amanhã? Ah, amanhã. ah tá. Aparecendo aqui. é ah, isso, galera. Aposte com. Aposte com com carinho. Não vai. É carinho. Não é? <laughs> Quem ganha e perde é recreativo, rapaziada. Isso aí. Ah, aposte não vai. Dinheiro, põe Sei lá, vai ganhar muito dinheiro dessa forma, não. Isso aí. Que a gente sempre fala, procura um tipster cara que estuda... É, é, quantos pontos o time faz até o, até o do intervalo do o é, é assim que tu ganha dinheiro Com, com dados Com estatísticas estudadas sim, né? Quem ganha sim. quem perde é o recreativo Mas é, é isso rapaziada Tamo juntão Muito bom fazer live Semana que vem vamos fazer o Cabra Awards Então prepare seu terno Sua, sua roupa social e esteja aqui com a gente, que durante a semana a gente vai anunciando aí no Instagram. NK, eu te manda aí, bota no grupo, no, no, no link aí. Tá, manda aí que eu coloco aqui. Já mandei, já. Então é isso, galera. Deixa o likezão aí. Valeu, a ah, gente Ah, eu tá enviando... hoje. Boa. A gente tá enviando os shorts aqui no YouTube agora. A gente deu um, deu um pause nos vídeos pra... Produzir esse conteúdo, né? Para produzir esse conteúdo. Em breve, vamos ver a, gente, a melhor forma da gente voltar. Mas as lives, a gente vai manter, pelo menos as lives, a gente vai manter aqui toda quinta-feira. Valeu. Semana que vem, Cabra Words. Eu vou mandar o link do grupo do Telegram. Quem quiser entrar lá. Valeu. E é isso. Show. Satisfação, rapaziada. Muito bom falar com vocês aí, galera. É, deixa o rapaziada like. do Rio aí, cara. Jogos do Flamengo, Vasco e Botafogo. Playoffs provavelmente a gente vai estar tá lá nos playoffs. É Flamengo e Botafogo vai ser um jogo só, né? Porque... Um jogo, não dois jogos, né? Eu não um acredito que o só. Botafogo ganhe alguma coisa contra o Flamengo, não é? Vamos ver. Então pode esbarrar com a gente lá. Quem for, é estaremos aí. Quem quiser colar, NBB Playoffs, vale a pena assistir também. Que tem muito jogo bom, tá? Agora mesmo tá rolando o Flamengo, jogo bom. Corinthians é, e Flamengo Vasco, também. Tá pegado. Flamengo também que tá lá na BCLA. Verdade, acho que amanhã vai final né? four. Final four. Alta chance de ser campeão, porque alguns dos favoritos assim como o Flamengo já caíram, como Franca, né? Sim. Então, é, chance de papar tudo o Flamengo esse ano no basquete também. Respeita, Respeita, respeito o rubro-negro, que loucura. Rubro -negro. Que loucura. <laughs> no Mas vôlei isso. também. Ah. Também. Valeu, rapaziada, tamo junto. Deixa, pega, o like Deixa o like também. Deixa o like antes de embora aí, comenta bastante. É o maior clube do mundo? O maior clube para o esportivo e, do eu, mundo? Esquece Flamengo. isso. Flamengo? Esquece isso aí. Acompanha a Ghost nas redes sociais, que a gente tá lá. Dá aquela moral sempre pra gente. Vai ter Discord aberto no playoff? Sim. Vamos, vamos ver essa meta aí. Sim, vamos ver, vamos ver. Pelo menos alguns jogos a gente faz aí. play também, vamos. Pô, a gente pode ter um Lakers e Warriors. A gente vai. vai. Pô, a época do Discord Open era maneiro, rapaziada, colava em peso, pô, em peso. Porra. Tinha até, for... até que limitar o número de pessoas, né? Às <laughs> vezes. Vai ser maneiro, vai ser maneiro. Então, só acompanhando no Instagram maneiro. que a gente tá sempre trazendo pra vocês e anunciando lá. Valeu, entra lá na, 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 no, no, no grupo lá do Instagram, né? No. Aquela comunidade. Canal. canal. Isso, canal. Entra no canal o do isso. Instagram lá que a gente tá sempre jogando tudo que a gente tá fazendo lá. É? O, é, tá, o grupo link, tá aí, o rapaziada. O grupo tá legal, hein? Isso. Vai lá. Valeu, valeu, rapaziada. Tamo juntão, boa noite. Tamo junto.